Meus amigos, agora que a demo de Street Fighter 6 está disponível, mesmo que seja só com 2 bonecos para a gente poder utilizar, a gente tem a possibilidade de jogar contra um amigo localmente ou se a gente tiver 2 controles e tudo mais, né? Alguns canais como o Extreme Fênix, que é o que eu estou trazendo aqui no vídeo de hoje, tem aproveitado essa oportunidade de poder postar alguns gameplays bem legais, principalmente do nosso querido Daigo Umehara lá no canal deles, e é justamente isso que nós vamos cobrir aqui hoje. Eu vou fazer um react de uma dessas lutas e aí eu vou deixar no comentário fixado o canal dos caras desse vídeo específico que a gente vai ver aqui para vocês verem depois da luta completa, porque o vídeo ele é um pouquinho mais comprido e aí vocês dão uma moral pro trabalho dos caras lá também. Saudações delícias, eu sou Caio Nobre e bora lá para mais um videozinho de Street Fighter 6. Tá chegando, já deixa o seu likezão aí, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, vocês estão ligados aí no procedimento. Então bora lá, meus amigos, a gente tem muita coisa para poder conferir aqui em termos de lutas muito fodas. Então vamos lá, pessoal, conferir algumas lutinhas aqui de Daigo contra Eita, esse nome engraçado aqui que no Brasil tem um outro significado para nós, então é engraçado pronunciar o nome dele. Bora conferir aqui com aquela narração descompromissada, meus amigos. Ó, vai os dois ali trabalhando muito bem no controle de espaço, buscando oportunidade, já conseguiu um excelente socão ali agora. O Daigo fez um Drive Rush ali, mas não fez a conversão completa. Olha o Luke agora também aproveitando a oportunidade. Que combaço, hein? Acho que eu não tinha visto esse combo do Luke até o momento, não. Talvez só contra CPU nível mais alto. Ó, já conseguiu um excelente avanço, acabou não acertando ali o Shoryuken e foi punido pelo Ryu. Já tá sem barra de drive, cavou um agarrão ali muito bem o Daigo e conseguiu mais uma conversão. Rashougeki ativado ali agora, os dois vão trabalhando no zoning. Daigo se aproximou, tá sem barra de drive. Nesse momento a barra de drive do Luke vai sendo recuperada ali agora, já está com recursos. Acabou levando uma rasteira no momento que a barra de drive foi ativada. Não deu pra poder aproveitar, rapaz, os recursos ali logo depois, porque o Daigo foi mais esperto nesse sentido aí, rapaz. Vamos lá. Conseguiu um excelente avanço, enganou muito bem ali com um agarrão, mais um agarrão, colocando pressão ali agora no seu oponente, o Ryuzão da massa. Excelente conversão ali agora, muito bom controle de espaço do Eita também com esse chute médio do Luke, né? Acho que só apertando bolinha ele faz esse chute médio ali agora, poder controlar muito bem o espaço. Excelente combo ali agora do nosso querido Daigo com o Super Art nível 3 para poder fechar essa primeira luta. Daigo, meus amigos, bruto, hein? Vamos lá, segunda lutinha começando. Muito legal, cara, muito legal o nível dos caras assim, sabe? Imagina só quando esse jogo sair, tiver todo o roster disponível, o nível das lutas que a gente não vai ter por aí, cara. Inclusive, se vocês estiverem curtindo, galera, mais essas lutinhas aqui, que faz tempo que eu não trago, né, no canal, eu posso trazer de outros também, porque tiveram pessoas que tiveram acesso aí ao preview do Street Fighter, e tem lutas de players contra players ali, de Kemi, entre outros personagens. Se vocês quiserem, a gente traz aqui também durante a semana. Ó, conseguiu ali um excelente agarrão, colocando o Daigo no canto, tá sem barra de drive o Luke. Excelente aproximação ali do Daigo, deu uma rasteirinha, trocou de lugar ali agora. Nossa, situação complicada, sem a barra de drive, acabou tonteando ali agora. O Daigo acabou dropando o seu combo ali agora com um chute baixo. Ativou seu Rashougeki, ele agora ativou mais uma vez, excelente recurso aí poder combar sem utilizar a barra de drive também. Ó, tentou um agarrão ali, tava muito esperto o Daigo, ativou mais uma vez. Nossa, o Super Art nível 1 acabou não pegando, mas o último tiro o Daigo não tava esperando e acabou levando, hein? Muito boa essa rasteira conectada aí por parte do Daigo, que leva aí o primeiro round, meus amigos. Nossa senhora, esse Shoryuken passou direto ali agora, aproveitou a oportunidade do Eita ali, mas não conseguiu carregar o golpe do Luke suficiente para poder mandar o cara lá na parede e completar o combo. E nisso o Daigo já vai aproveitando a oportunidade de poder pressionar o seu oponente, gastou seu recurso ali na barra de drive, não completou e agora tá sem recurso o Eita. Acabou não conseguindo fazer a conversão completa ali agora depois desse pulo muito bem colocado no Hadouken. Ele tá fazendo boas conversões ali agora, mas não tá causando tanto dano, né, velho, o Eita. Não tá fazendo combos muito otimizados. Eu acho que ele tá meio nervoso. Acabou utilizando o Drive Impact ali agora, tonteando o seu oponente, o Daigo. E lá vem o Super Art nível 3 pra ele poder levar mais uma lutinha, cara. Esse Super Art do Ryu, hein? É muito foda, velho. O Critical Art, que também é esse Shoryuken, só com choque e tudo mais assim, também acho muito louco. Vamos lá. Luta 3 aí começando, meus amigos. Eita já consegue um excelente combo ali agora. Olha essa conversão foda que ele fez, hein, velho. Que combaço louco do Luke. Já vai fazendo aquela pressão ali no seu oponente. Daigo esperando pacientemente ali a oportunidade de poder sair dali. Vai apertando o botão, poder controlar o espaço ali, rapaz, e manter a sua posição ali no canto. Eita, hein? Ó, excelente conversão ali agora do Daigo com o Drive Rush indo pra cima do oponente. Eu acho que ele ia tentar agarrar ali agora, foi interrompido pelo Eita. Interrompido pelo Eita, mano. É engraçado falar o nome do cara assim durante a luta. Vamos lá, só no controle de espaço. Excelente Shoryuken ali agora do Daigo. Drive Rush, muito bem defendido pelo Eita novamente, conseguiu uma excelente conexão. E olha aí, rapaz, acabou estendendo o combo, né, com seu Drive Rush. O Lukezão da massa ali pra poder fechar esse primeiro round, ó. Começou muito bem o Daigo ali com o combaço, cavou mais uma vez o agarrão e olha só essa conversão e a quantidade de dano que o Ryu causou em cima do nosso querido Luke, hein. Vamos lá. Lukezão da massa ali controlando espaço. Eu tava dando uma olhada aqui na minha cachorra que tá bem agitadinha aqui do meu lado. Ó, já conseguiu um excelente agarrão ali agora. Tá tentando manter de todo jeito o Daigo no canto. Tá numa desvantagem de vida tremenda, mas consegue ali um golpe no seu pulo o Daigo com uma conversão e fecha mais um round. Tá 1 a 1, hein, mano. Essa aí tá bem disputadinha. Vamos lá. Conseguiu um excelente combo ali com golpes fracos do Daigo nesse momento. Vamos lá, tá tentando se aproximar ali agora, mas o Daigo pouco a pouco vai tentando colar o seu oponente no canto ali agora. Excelente Drive Impact, o cara tava apertando o botão pra caramba, mandou ali muito bem colocado esse Drive Impact dele, rapaz, com combate e Super Art nível 3. Olha a quantidade de dano indo embora, rapaz, quantidade de vida, dano não, quantidade de vida indo embora. A gente até embola as palavras aqui com empolgação, mano. Vamos lá. Trabalhando muito bem ali agora no controle de espaço. Sabe que tá numa situação complicada. O Eita acabou sendo tonteado ali, rapaz. E o Daigo aproveita essa oportunidade para poder levar mais um roundzinho. E o pessoal tá rindo ali, curtindo o momento. Porque isso aqui foi uma live deles e tal. Então eles estão meio que curtindo o momento ali, jogando com o pessoal junto e tudo. Então tá bem da hora, mano. É bem legal vocês assistirem depois o vídeo na íntegra, poder ver os... A gente não entende porque não é a nossa língua. Mas a empolgação dos caras é legal, entendeu? Ó, conseguiu ali um excelente pulo, mas não deu pra poder fazer uma conversão em termos de combo. Vai controlando muito bem o espaço ali o Luke. Conseguindo algumas boas conversões ali, rapaz. Ó, conseguiu ali, excelente chute colocado com o Drive Rush. Olha o combaço acontecendo, a quantidade de dano indo embora ali. Achei que ele ia utilizar mais uma vez o Drive Rush, não quis fazer essa extensão, acabou amplificando o golpe ali, acabou com todos os seus recursos, mas olha a vida do Daigo também pra onde que foi, hein? O Daigo agora vai tentar de todo jeito aproveitar essa oportunidade. Tentou um agarrão ali agora, mas foi muito esperto, Eita, e acabou levando esse primeiro round, hein? Acabou que essas investidas dele, cara, pra cima, bem agressivas, né, pra cima do Daigo, acabaram recompensando aí no final das contas. Acabou amplificando o seu Shoryuken ali, gastou mais uma barrinha de drive pra poder dar aquela amplificada no ar também. Porque o Luke, ele tem um Shoryuken amplificado que ele vai pra cima, e se você apertar o botão novamente, ele dá mais um golpe. Ele gasta mais um quadradinho de drive e ele faz mais um golpe pro oponente descer, no caso, né? Excelente agarrão ali agora do Daigo, vai pressionando o seu oponente ali no canto, os dois vão apertando o botão, controlando espaço, tentando cavar ali uma oportunidade. Olha aí, o Daigo tá sem barra de drive, hein, mano. Acabou não conseguindo fazer a conversão ali do seu combo. Situação complicada, olha o Drive Impact vindo, hein, poder tontear. Será que vem? Ih, os dois estão sem barra de drive agora, não tem como. O Daigo acaba conseguindo cavar uma rasteirinha ali pra poder levar a melhor nesse round, meus amigos. 1 a 1, hein. Olha o controle de espaço acontecendo. Soquinhos ali, ó, conseguiu um combinho muito bom de 4 hits, poder levar seu oponente pro canto. Um agarrão bem colocado ali agora, Eita vai tentando trabalhar. Tentou fazer um golpe amplificado ali, mas foi agarrado pelo Daigo em cima do Drive Rush dele também. Sem barra de drive ali agora o Luke. Barra de drive do Daigo tá indo embora, mas conseguiu um Super Art nível 3 em cima do Hadouken do Ryu, poder dar aquela consumida na barra de HP do seu oponente. Olha só a quantidade de vida que foi embora, hein? E os dois sem barra de drive nesse momento, sem recursos para serem utilizados. Lukezão acabou de recuperar a sua ali agora, numa desvantagem muito grande. O Daigo sabia que vinha o Drive Impact, tonteou. Agora o dano vem, hein? Olha só. Ai, acabou não fazendo uma conversão tão otimizada ali assim. E a barra de drive do Daigo acabou retornando também. Mas em termos de vantagem de vida, o Eita tá com uma vantagem bem legal. E acabou aproveitando ali com seu Drive Rush a oportunidade e vence essa luta aí, rapaz. Vamos lá, hein? Ó, tentou ali o garrão, muito bem defendido. Acabou pulando muito bem o Shoryuken. Conversão completa do nosso querido Luke acontecendo. Olha a quantidade de dano ali que foi embora. De dano não, gente. Sempre falo dano, é a quantidade de vida. É a quantidade de dano causado e a quantidade de dano, e a quantidade de vida que foi embora. Vamos lá, trabalhando ali o espaço, o Daigo com seus chutinhos ali, ó. Chute médio do Ryu. Muito bom para o controle de espaço. Consegue ali uma excelente conversão o Luke, mas a sua barra de drive acabou indo embora também. Maria vai só trabalhando ali no controle de espaço os dois oponentes. Luke também trabalhando no seu zone. Muito esperto, porque ele tá administrando, não deixando o Ryu se aproximar enquanto a barra de drive tá voltando, mano. Porque ele sabe o quanto é perigoso ficar sem a barra de drive dele no canto, ó. Agora ele pode tomar uma postura mais agressiva com barra de drive. Ó, excelente drive rush ali agora, enganou muito bem o Dai com o agarrão. Acabou mandando ele na parede com drive impact, mas não conseguiu a conversão completa. Desperdiçou ali uma oportunidade muito boa que ele poderia ter fechado a luta, porque ele tinha barra para poder utilizar o Super Art também, né? Ó, os dois ali trabalhando espaço muito bem, tentando cavar a oportunidade ali agora. O Eita com seu Luke trabalhando os chutinhos embaixo ali. Daigo acabou minando a sua barra de drive, foi agarrado no agarrão, hein? Eita, nossa senhora, acabou pegando. Olha, tentou pular o Hadouken, ele poder fazer uma conversão, acabou tomando um Hadouken no meio da unha e levou o primeiro round o Daigo. Caramba, velho. Ó, excelente Hadouken, Shoryuken no antiaéreo ali nesse momento. Conversãozinha mínima ali de 4 hits com golpes fracos. Drive Impact acabou não tonteando ali agora, poder abrir uma abertura pra combo. Abrir uma abertura foi foda, né? Antiaéreo ali do Daigo acontecendo. Trabalhando ali no seu zone, o nosso querido Luke. Excelente oportunidade ali agora. Converteu muito bem. Acho que vai pegar. Pegou. Nossa, que conversão linda, hein? Tá sem barra de drive, mas olha só a quantidade de vida do cara que foi embora nessa conversão também, mano. O cachorrinho que tá latindo nesse momento. Vamos lá. Conseguindo ali uns excelentes Hadoukens. O Lukezão da massa ali também, ó. Sem barra de drive ainda. Tá voltando os seus recursos. Voltou. Ryu consegue uma excelente conversão depois do seu pulo. E olha só, mano. Vai fechar o round nesse momento aqui, rapaz. Garoto. Muito bom, meus amigos. E com isso a gente vai ficando por aqui, pessoal. Para o vídeo não ficar muito longo, né? Eles têm outros vídeos, tem esse vídeo aqui completo que eu vou deixar para vocês no comentário fixado como sugestão aí. Acessem o canal Extreme Fênix para vocês conferirem essas lutinhas aqui na íntegra, porque tem mais de uma, não é apenas essa, pessoal. Muito legal ver os caras jogando assim, já num nível um pouco mais alto, porque eles estão com a demo ali, poder experimentar o jogo, não tem modo treino ainda para eles estudarem. O cachorro tá latindo aqui, ó, passando ali do lado, ó. Não tem barra de frames ainda para eles estudarem as oportunidades, as rotas de combo e tudo mais. Imaginem quando esse jogo sair e tiver com o roster completo, os tipos de lutas que nós vamos ter e com o Daigo também utilizando o seu Gaio. Deixa aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam das lutinhas, pessoal. Se vocês curtiram, eu trago mais durante a semana aí pra vocês, que inclusive nós temos lutas muito fodas dos previews que o pessoal teve acesso, de Kemi, DJ e muito mais, beleza? Eu vou ficando por aqui, um beijão pra todo mundo aí, meus amigos, até mais e fuemos, galera!